O tema, o título daquilo que eu quero compartilhar é como ter uma vida abundante. Como ter uma vida abundante? Nós pastores, nós líderes cometemos um erro. O erro de não compartilhar com a igreja, não, part... não compartilhar com os membros da igreja a nossa vida cristã diária. Como é que a gente vive diariamente? Você não tem uma curiosidade, né? Levanta de manhã, vai fazer o quê? O quê que faz? Vai almoçar onde? Com quem se reúne? Qual são as tarefas? E às vezes a gente vem aqui, ministra mensagem não compartilha um pouco da vida da gente com a igreja, com os membros da igreja. Hoje eu quero é, compartilhar com vocês algo que eu aprendi há um tempo atrás, né? há uns 40 anos atrás. E eu tenho praticado, tenho vivido, tenho experienciado, isso tem sido assim muito bom, tem abençoado muito a minha vida. E eu aprendi uma estruturazinha, um tripé: crer em Deus, crer na palavra de Deus, confessar a palavra de Deus. Crer em Deus e na palavra dEle, confessar a palavra dEle, e também ter o coração sempre cheio de. Gratidão. Existe um texto do apóstolo Paulo, Romanos capítulo 8. Eu não sei se vocês estão lembrados, eu dei uma tarefinha para vocês um tempo atrás, todos os dias leia Romanos capítulo 8, umas três vezes. Né? É um capítulo extraordinário, muito, muito, muito rico. Eu quero ler os versículos 31 e 32 de Romanos capítulo 8, que diz assim. Que diremos então à vista destas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Se Deus é por nós, quem é que vai nos derrotar? A resposta é ninguém, nada. O versículo 32 justifica esta afirmação ou esta pergunta de retórica do versículo 31 que diz assim: Aquele, ou seja, Deus, que não poupou o seu próprio filho Jesus Cristo, mas por todos nós o entregou, será que não nos dará graciosamente com ele todas as coisas? Esta esse texto diz: Ei, é assim que Deus pensa, é assim que Deus age. O que é que Deus tinha de mais precioso, de mais caro? Único, era o filho dele, Jesus. E o texto diz que ele não poupou, mas ele entregou o filho dele por nós. Ele diz: será que Deus é incoerente ao ponto de dar o filho dele e não dar coisas para nós? Por isso que o texto diz: aquele que não poupou o seu único filho, antes o entregou por todos nós, como não nos dará juntamente com o filho? Graciosamente e de graça, todas as demais coisas, quando o texto diz que ele não poupou, a palavra poupar aparece nove vezes aqui no Novo Testamento, a mesma palavra, poupar é guardar para o seu próprio uso, o texto bíblico diz: já que Deus Pai entregou o seu único filho, como é que Deus Pai não nos dará juntamente com Jesus Cristo, graciosamente, livremente, todas as coisas? Ou seja, quando pedimos para Deus dar algo a nós, é como se Ele ainda não tivesse dado. Mas o texto diz que, que Ele já deu, assim como Ele deu Jesus, Ele já deu todas as demais coisas. Por isso nós devemos crer que Deus já nos deu todas as coisas. Amém. Então nós, nós precisamos aprender a receber e agradecer. Meu irmão. Por gentileza, faça esse teste. Faça esse teste. Delete da sua mente, da sua cabeça, duas palavrinhas: problema e necessidade. Apague. Se você está planejando alcançar algo, chegar em algum lugar, em qualquer área: saúde, negócio, trabalho, finanças, família, fala assim: Pai, a tua palavra diz, escrito está. Que o Senhor, juntamente com o seu filho Jesus, já me deu todas as demais coisas, Pai. Então, eu recebo, e diga aquilo que você está buscando. Eu recebo isso, Pai, e eu já te agradeço, em nome de Jesus. Ah, mas a gratidão é algo assim muito, muito, muito importante. Eu já contei isso para vocês, deixa eu repetir. Eu contei no, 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 no Retiro, e aí os irmãos. Era o risado. Sabe aquele testezinho que eu já fiz, né? Eu dou algo para alguém. Já recebeu? Não, só tem que agradecer. Lembra disso? Lembra? Tem alguns que não estão não lembrados aqui. Vamos imaginar, alguém tem mil dólares aí no bolso? Não, não tem. Eu, eu senti um pouco de incredulidade em vocês. Que, que, ó, vou, ó, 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 é só simulação, viu? Marcos. O Marcos conhece, ele já fez isso dez vezes. Ó. Eu estou dando o meu, meu iPad para o Marcos. Estenda a mão. Não, simulação! Eu estou dando. A pergunta é, é dele esse iPad? Sim ou não? Não. Por quê? Porque ele não agradeceu. Obrigado! Somente é seu aquilo que você agradece. Então ele falou, obrigado. Agora é dele? É. Ele pode usar, sim ou não? Não. Não. Você só pode usar aquilo que você honrar. Hum. Então você agradece, é seu. Você honra, você pode desfrutar. Se você não honrar, você não pode desfrutar. Por exemplo, você recebe o seu salário, 10 mil dólares, aleluia. <laughs> Vocês estão acordados, hein? Estão ligados. E aí você diz, pai, obrigado pelo salário deste mês, 10 mil dólares. Você pode desfrutar? Não. A hora que você trouxer o seu dízimo, você honrou Deus. Aí você vai desfrutar. Hum, sem honra, você não consegue desfrutar, quando a Bíblia Sagrada diz que Deus deu Jesus, você diz, Pai, obrigado por Jesus, e agora você vai honrar o Senhor Jesus. A honra é a porta, a honra é o meio pelo qual você começa a desfrutar, usar aquilo que Ele te dá. Isso é muito, muito, muito importante aprendermos, muito importante. Sabendo disso, como é importante você, de repente, fazer uma oração mais ou menos assim: Pai Celestial, nós cremos que o Senhor já nos deu o Seu Santo Filho Jesus Cristo, nós cremos que, juntamente com o Seu Filho, o Senhor já nos deu todas as coisas. Baseados nesta verdade, nós recebemos as bênçãos espirituais e recebemos também as bênçãos materiais. Pai Celestial, agradecemos ao Senhor. Pai Celestial, receba a nossa gratidão em nome de Jesus. Pio, como é que eu posso honrar por ter recebido Jesus? Quando você compartilha Jesus com quem ainda não o conhece é a maior honra que você dá a ele. Sabe aquele teu vizinho, aquele teu parente, aquele teu amigo, aquela tua sogra, aquele você precisa falar do amor de Deus, precisa falar de Jesus para eles. Você está honrando, enaltecendo. Você está bendizendo o Senhor, compartilhando com os outros aquilo que ele tem feito por você. Isso é muito, muito importante. Juntamente com esse entendimento, vamos aprender como funcionam essas verdades. Por isso aqui, é o meu primeiro ponto, precisamos crer na palavra de Deus. Crer na palavra de Deus. Amados, é, Satanás, o diabo, ele não está nem aí por você crer em Deus, por você crer em Jesus. Isso não tira o sono dele. Não tira o sono dele. Mas ele está muito Muitíssimo preocupado quando você crê na palavra de Deus. Vamos ver isso aqui por gentileza. Gênesis capítulo 2, de 15 a 17. O texto sagrado diz assim: O Senhor Deus tomou o homem e o colocou no jardim do Éden para cultivar o jardim e para guardar. E o Senhor deu ordem ao homem: de toda a árvore do jardim você pode comer livremente, mas da árvore do conhecimento do bem e do mal você não deve comer, porque no dia em que dela comer, você certamente morrerá. Deus foi muito claro, bastante enfático com Adão. Não coma da árvore do conhecimento do bem e do mal, no dia em que dela comer, certamente você morrerá. Gênesis capítulo 3, de 1 a 5, diz assim: Ora, a serpente a é mais astuta que todos os animais selvagens que o Senhor Deus tinha feito, disse a mulher. É verdade que Deus disse: Não coma do fruto de nenhuma árvore do jardim. A mulher respondeu a serpente. Irmão, você não pode conversar com a serpente. Mas ela foi dialogar com a serpente. Arroz tem uma mensagem dialogando com a serpente. As mulheres, principalmente, precisam ouvir esse negócio aí. A mulher respondeu à serpente: Do fruto das árvores do jardim podemos comer, mas do fruto da árvore que está no meio do jardim, Deus disse: Você não deve comer dele, nem tocar nele. Na verdade, Deus não havia dito nem tocar nele. Deus falou assim: Não coma dele. Esse não tocar dele é o acréscimo das mulheres, sabe aquele acréscimozinho assim e tal? É? Então, nem tocar nele para que não venha morrer. Então a serpente disse à mulher: É certo que você não morrerá. É certo que você não morrerá. Olha o versículo seguinte: Deus sabe que no dia em que dele comerem, os olhos de vocês se abrirão, e como Deus, vocês conhecerão, serão conhecedores do bem e do mal. Vamos aprender aqui algo muito importante: para você viver o seu dia a dia, sua segunda-feira, sua terça-feira, sua semana. Vamos aprender aqui que a serpente não questionou se Eva cria na existência de Deus, pois a serpente sabia que Eva cria em Deus. A Bíblia diz que o próprio diabo, os demônios creem. Eva não tinha nenhuma dúvida sobre a existência de Deus. Se o diabo fosse questionar Eva, Eva, você acha que Deus existe mesmo? Eva iria virar as costas e ia deixar a serpente sozinha. Mas o questionamento da serpente não é sobre a existência de Deus, é sobre a palavra de Deus, sobre o que Deus dissera. Então o diabo jamais irá desafiar você no que concerne a existência de Deus, mas a todo instante ele vai levar você a duvidar da palavra de Deus. Então Eva não duvidou de Deus, Eva duvidou da palavra de Deus, quando o diabo diz. Quando o diabo disse, certamente você não vai morrer, ele colocou a mensagem dele, a afirmação dele, a asseveração dele. Amados, e quando você coloca a palavra de Deus no mesmo nível da palavra do diabo, você cai. A palavra de Deus sempre tem que estar acima. De qualquer situação, ah, oh, pastor, eu fui no médico e eu peguei os exames e ele disse que eu estou com essa doença, com essa doença. Ei, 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 o que a palavra de Deus diz? Por que você coloca o exame de um laboratório ou o diagnóstico médico no mesmo nível da palavra de Deus? Aí entra a dúvida, aí entra a ansiedade, entra o desespero e vem a queda. Amados, a palavra de Deus deve sempre, sempre, sempre estar muito acima, muito acima de qualquer outra palavra, de qualquer outra experiência. Ela não pode estar no mesmo nível. Eu falei da área médica, mas pode ser da área econômica, pode ser disso ou daquilo. Você não pode colocar a palavra de Deus no mesmo nível, no mesmo grau de importância, de relevância que as outras coisas. Vamos descobrir por que não recebemos mais bênçãos em nossas vidas. Gênesis capítulo 15, de 1 a 5, nós temos aqui a nossa referência de fé, que é o patriarca Abraão. Gênesis 15, 1. Depois destes acontecimentos, a palavra do Senhor veio a Abrão. Numa visão dizendo, não tenha medo, Abraão. Eu sou o seu escudo. Ele lhe darei uma grande recompensa. Abraão respondeu, Senhor, Senhor Deus... Que me dará, se continuo sem filhos, e o herdeiro da minha casa é o Damasceno Eliezer. Abraão continuou: Tu não me deste descendência, e um servo, um escravo nascido na minha casa será o meu herdeiro. E eis que a palavra do Senhor veio a ele, dizendo: Este não será o seu herdeiro. Pelo contrário, aquele que será gerado por você, este será o seu herdeiro. Olha que coisa impressionante. Um filho gerado por você. Será o seu herdeiro, disse Deus. Aqui nós temos uma promessa. Promessa é uma verdade que será consumada no futuro. Um filho gerado por você, a palavra hebraica gerado significa vir para fora, sair. Um filho que for gerado por você, que sair para fora de você, Abraão, este será o seu herdeiro, esta é a promessa de Deus. Isso é muito, muito importante, por quê? Lá na frente na Bíblia Sagrada, vai mencionar que você é filho de Deus, significando que você foi gerado de Deus. É muito importante. Por que é muito importante, pastor? Porque se você não for gerado de Deus, você não pode ser herdeiro de Deus. Ah, Senhor, aqui está o teu servo, a tua serva. Deus, eu sou um caquinho, um pozinho, tenha misericórdia desse vasinho trincado. Deus olha e diz assim. Você é servo, escravo? Então você não vai herdar. Porque o escravo não vai herdar. Assim como Deus disse, somente aquele que for gerado, que sair de você, Abraão, é que vai herdar. Da mesma forma, a Bíblia diz que eu e você fomos gerados de Deus. Por isso nós somos herdeiros de Deus. Gênesis 15, 5. Levando ele para fora da tenda, disse. Olhe para os céus e conte as estrelas, Abraão. Se pode contá-las. Ele diz: assim será a sua posteridade, assim será a sua descendência. A expressão assim será é futuro, é promessa. Lembre-se: promessa é uma verdade que será consumada depois, no futuro. Abraão ouviu e creu na promessa divina. O versículo 6 diz: Abraão creu no Senhor e isso lhe foi atribuído para justiça. Crer aqui é dizer aman, Amém. Assim seja, é apoiar-se, é confirmar, é firmar, como se firmasse em uma plataforma sólida. Deus faz a promessa, assim será a sua descendência. Ele creu no Senhor, Ele creu em Deus. Estou firmado em Deus. Na rocha. Abraão se firmou, se tornou estável, se apoiou no que o Senhor havia dito a ele. Até aqui nós estamos tudo certo. Deus prometeu a Abraão, Abraão creu. A pergunta certa a ser feita aqui é: Abraão creu em quê? Abraão creu em Deus. Abraão creu em Deus, diz o texto. Mais adiante, Deus ajuda Abraão a colocar um elemento essencial para se alcançar mais bênçãos, mais abundância, mais vitórias. Esse elemento essencial, que ajuda a crer, eu chamo de o um segundo elemento. O primeiro, crer em Deus. O segundo, precisamos crer na palavra de Deus. Gênesis 17, 5. Você não será, você não será chamado Abraão, e sim, Abrão, e sim, Abraão, porque eu o constituí pai de muitas nações, ou pai de multidões. Quando Deus mudou o nome de Abraão para Abraão, Deus mudou o nome dele de Pai Exaltado Abraão para Pai de Multidões Abraão. Imagina ele vai no comércio da vila da região que ele morava lá, vai vender camelo, comprar camelo, vender ovelha, comprar ovelha, fazer negócio. Ele chegava lá, as pessoas falavam assim, ô oh, pai exaltado, bom dia, ele, bom dia, pai exaltado, eu tenho uma proposta aqui, você não quer comprar esses camelos? Pai exaltado, pai exaltado, pai exaltado. Um dia Abraão chega lá na praça do comércio e chamou ele, Pai exaltado, e ele não responde. Pai exaltado, ele não dá bola. Alguém bate no ombro dele, ei, estou falando com você, pai exaltado. Não, eu não sou pai exaltado, agora eu sou pai de multidões. Deus mudou o meu nome. Agora eu sou pai de multidões. Pai de multidões? É. Sara, eu sou pai de multidões. Ele falou para a esposa. E agora todo mundo começa a chamar ele de pai de multidões. E ele também se chama pai de multidões. Significando que ele havia crido em Deus e agora ele está crendo na palavra de Deus. Porque ele está confessando, professando, propalando, propagando a palavra de quem ele é. A narrativa bíblica frisa que Abraão creu no Senhor Deus. E depois ele começou a crer na palavra de Deus. Queridos, você pode crer em Deus. E a Bíblia diz que o diabo crê e estremece. Se você crê em Deus, você está no mesmo nível dos demônios. Agora você precisa aprender a crer na palavra de Deus. E quando é que você crê na palavra de Deus? Quando você começa a declarar a palavra de Deus: Eu sou pai de multidões, eu sou pai de multidões, eu sou pai de multidões. Algumas pessoas até zombaram dele. Abraão, isso é ridículo, Abraão. Não deve ser assim, Abraão. E ele: Eu sou pai de multidões. Quando chamavam ele de Ei pai exaltado, ele não respondia. Quando chegava uma correspondência no correio lá, Pai exaltado, ele rasgava e jogava fora. Isso não é para mim. Eu não sou pai exaltado, eu sou pai de multidões. Isso significa posicionar-se sobre a palavra, crer na palavra. Por isso que ele agora começa a declarar a palavra. Queridos, primeiro Abraão creu em Deus, agora ele começa a crer na palavra de Deus. Agora ele começa a confessar, dizer que ele é pai. De nações, por isso em Gênesis 21, de 1 a 5, diz assim: O Senhor foi bondoso com Sara, o Senhor visitou Sara, esposa de Abraão, como tinha dito, e cumpriu o que lhe havia prometido. Diga Amém. Amém. Sara ficou grávida e deu à luz um filho, e Abraão, na sua velhice, com 100 anos, e Sara tinha 90. No tempo determinado de que Deus lhe havia falado ao filho que lhe nasceu, e Sara lhe dera a luz, Abraão deu o nome de Isaac. Isaac. Vamos ver mais um versículo: Abraão circuncidou o seu filho Isaque quando ele tinha oito dias, segundo Deus lhe havia ordenado, Abraão tinha cem anos quando lhe nasceu. Isaac, seu filho. Agora é interessante você entender isso aqui. Quando Deus falou para ele: a sua descendência será como as estrelas, incontável. Ele tinha 75 anos. Fez 76, 77, 80, 81, 85, 90, 91. Ele esperou 25 anos crendo em Deus, crendo em Deus, mas não crendo na palavra. A promessa só se cumpriu quando ele passou a crer na palavra. Porque quando ele tinha 99 anos, Deus falou assim: ó, Eu vou mudar o seu nome. Você vai começar a crer na palavra. Você vai dizer que você é Pai exaltado, Pai exaltado. E naquele ano que ele começou a dizer que era Pai exaltado, nasceu Isaac. Nasceu Isaac. Você está esperando o que? A sua empresa melhorar? A sua família ficar mais ajustada? A sua saúde melhorar? Ah Senhor, eu, eu creio no Senhor, eu creio no Senhor. O que você precisa é pegar alguns textos bíblicos, alguns versículos bíblicos, colocar no teto do quarto, quando você deitar, fica lendo, na frente da televisão, na porta da geladeira. Você precisa colocar esses textos bíblicos e começar a crer também na palavra de Deus. Crer na palavra de Deus. E a principal manifestação de que você crê na palavra é quando você fala dela. Você proclama, você confessa. Você cita a palavra de Deus. O que aprendemos aqui é que crer em Deus é apenas parte de um todo. É necessário crer em Deus e também crer na palavra de Deus. E quando é que cremos na palavra de Deus? Quando? Quando confessamos a palavra de Deus. Por isso, o diabo, ele não está nem aí por você crer em Deus. Mas o diabo fica endemoniado quando você confessa a palavra de Deus. Ele quer que você duvide da palavra de Deus. Ele quer que você diga, ah, pastor, acho que não é bem assim, né? Pronto, o diabo fica feliz. Ele te aplaude. É mesmo, não é bem assim. Se você duvidar da palavra de Deus, se você não confessar, não professar a palavra de Deus, a sua fé, sua fé sem a confissão, não funciona. Precisamos declarar a palavra de Deus, e depois que você começa a declarar a palavra de Deus, você já começa a ver essa palavra cumprida como? Agradecendo. Ah, Pai, obrigado. Pai, eu te louvo. Pai, eu te exalto. Essa é a palavra que eu tenho. Pai, essa palavra é minha, eu recebo. Queridos, quando dizemos que somos o que a palavra de Deus diz que somos, quando. Nós dizemos que podemos o que a palavra de Deus diz que podemos, quando nós dizemos que temos o que a palavra de Deus diz que temos, aquilo começa a vir sobre as nossas vidas, aí nós começamos a experimentar, a experienciar a vida cristã diária abundante. Muitos crentes, vocês que estão me ouvindo pelo rádio agora, eu sei que você já fez corrente, eu sei que você já fez campanha, eu sei que você já comprou sal grosso, comprou rosa, eu sei que você já deu oferta de sacrifício, fez um monte de coisa e nada disso funcionou. Mas eu posso ligar lhe garantir e você pode vir aqui cobrar de mim, se você crê em Deus, você nasceu de novo, tem Jesus como teu Senhor e Salvador, você é uma nova criação. Agora você tem a palavra de Deus, e você crê na palavra de Deus, e começa a confessar a palavra de Deus, e começa a agradecer a Deus por essa palavra, isso muda a sua vida, isso muda o seu destino, isso muda o seu entorno, isso muda a sua vida familiar, a sua vida espiritual, a sua vida social, a sua vida profissional, a sua vida financeira. Isso muda, porque a palavra de Deus não volta vazia. Olha que Paulo escrevendo a sua carta, a igreja de Corinto, no capítulo 4, versículo 13. Olha o que diz. Está escrito: Tendo, porém, o mesmo espírito de fé como está escrito, eu crei, por isso falei. Também nós cremos e por isso também falamos. Então não basta crer, tem que crer e falar. Crer e falar. Tem um segredinho aí. Eu vou passar bem rápido porque não é meu ponto. Você precisa receber a palavra no coração, no espírito e depois declarar com a boca. Tem crente que só declara com a boca e não nasce essa palavra no coração, no espírito, também não funciona. A Bíblia diz em Romanos, capítulo 10, com o coração eu creio e com a boca eu declaro e confesso. Então você crê em Deus, você crê no coração. A palavra de Deus e depois você confessa. Aí o resultado, amados, é é impressionante, é impressionante. Por isso que o salmista nos ensina um dos seus segredos, dizendo: Escondi a tua palavra no meu coração. É com o coração que se crê, é com a boca que se confessa. A palavra de Deus deve estar em nossos corações e depois em nossas bocas. A obra da fé é declarar, é proclamar a palavra de Deus, pois sem fé a obra é morta. Qual que é a obra da fé? A obra da fé é falar. É dizer, é proclamar. Amados, irmãos e irmãs em Cristo, palavras são as coisas mais importantes do universo. Tudo foi criado pela palavra. Tudo é sustentado pela palavra. Tudo é governado, dirigido pela palavra. Palavras são as substâncias das coisas. As palavras vêm carregadas de fé, e tem palavras também que vêm carregadas de dúvidas. Tem palavras que vêm carregadas de vida, e palavras que vêm carregadas de morte. Palavras que vêm carregadas de bênçãos, e palavras que vêm carregadas de maldições. Palavras que vêm carregadas de louvor e adoração a Deus, e palavras que vêm carregadas de rebelião contra Deus. Não convém que isto seja assim, diz o apóstolo Tiago. A mesma fonte não pode produzir água boa e água salobra, água amarga, salgada. Por isso nós precisamos encher o nosso coração com a palavra de Deus, porque a boca fala daquilo que o coração está cheio, nos ensina, nos instrui a palavra de Deus. Quando nós aprendemos essas verdades, somente Deus tem a palavra final sobre a tua vida. Sobre o teu negócio, sobre a tua família, sobre o teu filho, sobre a tua filha, sobre o teu esposo, sobre a tua esposa. Aprenda a dizer: Tu és o meu escudo, tu és a minha força, tu és a minha herança, tu és a minha torre forte. Nós cantamos há pouco: Senhor, tu és. A palavra de Deus é espiritual, por isso ela é soberana em tudo nas nossas vidas. Primeiramente você precisa aprender a se mover no espiritual e depois você colhe os resultados no material. Antes existia somente o mundo espiritual, depois é que passou a existir o mundo material, que foi criado pela palavra. Eu quero mencionar Efésios 1:13, que diz assim: eu logueto, bendito seja o Deus e Pai de nosso Senhor Jesus Cristo, que um dia, ou uma manhã, quando o Jordão passarmos unidos, é? depois que passarmos o Jordão, aí veremos lá as bênçãos espirituais, não é isso? O pastor Oswaldo cantou muito, né? Quando o Jordão passarmos unidos, Queridos, a maioria dos nossos hinos, das nossas músicas é tudo é tudo escatológico do futuro. Um dia vai dar, um dia vai ser, um dia vai. ser Mas olha o que a Bíblia diz! Ele já nos abençoou com todas as bênçãos das regiões celestiais em Cristo Jesus. Isso já é realidade, isso já é verdade, isso já é a substância, porque isso é a palavra de Deus. Quando canta algum hino que uma música que na água, começa a falar de futuro, futuro, falei: para de cantar esse negócio aí. Então eu dançarei, então eu me alegrarei, então tudo no futuro. Não, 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 não. Você dança agora, você se alegra agora. Você é, é, é prosperado agora. É assim que funciona. Meu segundo ponto para nós encerrarmos: a escassez da palavra de Deus. Você sabe que, Davi foi o homem segundo o coração de Deus. Davi, o que, que eu posso dizer de Davi, o rei Davi? Davi é Davi. Davi é Davi. Davi, ele entra lá no tabernáculo, pega os pães da proposição, come e Deus gosta. Qualquer pessoa que tentasse olhar lá dentro, caia morto, fulminado. Davi não. Por quê? Porque Davi é um tipo de Cristo, é uma figura de Cristo. Davi, agora ele vai ser rei em Jerusalém. O rei Saul morreu. O filho dele, Jonatas, morreu. Agora então Davi vai se assentar no trono de Jerusalém. Jonatas tinha um filho chamado Mefibosete. Mefibosete era neto de Saul. Quando disseram que o exército de Davi estava chegando na cidade de Jerusalém. Mefibosete era cuidado por uma mulher, uma ama. E essa mulher então pega apressadamente Mefibosete no colo, ele era uma criancinha, talvez ali uns dois aninhos, e ela sai correndo para proteger, para esconder a criança de Davi, porque ela imaginava, se Davi chegar aqui e tem aqui um descendente de Saul, ele vai matar. E ela então pega aquela criança nos braços e sai correndo, e ela cai na escadaria do palácio. E esse menino quebra os pés. E aí, naqueles dias, não tinha uma tecnologia, naqueles dias não tinha né, toda a ciência que nós temos hoje. E aí ele soldou o pé, colou o pé, gessou o pé de forma errada, e ele ficou então com o pé todo torto. A Bíblia chama, diz que ele era coxo dos pés. Ele cresce longe de Jerusalém. Passam-se os anos. Passa-se o tempo. Aí, Davi, em 2 Samuel, capítulo 9, ele diz o seguinte: Um dia perguntou Davi, será que resta alguém ainda da família de Saul para que eu use de bondade para com ele por causa de Jonatas? Será que existe? Havia um servo na casa de Saul, cujo nome era Ziba. Chamaram-no pedindo que viesse falar com Davi. O rei perguntou, você é Ziba? Ele respondeu, sou eu mesmo, seu servo. Então Davi perguntou, existe mais alguém da família de Saul para que eu use de bondade de Deus para com ele? Ziba respondeu, ainda existe um filho de Jônatas. Lembre-se, Davi tinha uma aliança com Jônatas. Ainda existe um filho de Jônatas, aleijado de ambos os pés. Então o rei perguntou, e onde ele está? Ziba respondeu, ele está na casa de Maquir, filho de Amiel, em Lodebar, diga comigo, Lodebar, Lodebar. de novo, Lodebar. Lodebar. Você está falando hebraico, já hein? Então o rei Davi mandou trazê-lo de Lodebar da casa de Maquir, filho de Amiel, quando Mefibosete, filho de Jonatas, filho de Saul, chegou diante de Davi, inclinou-se, prostrando-se com o rosto em terra. Davi disse: Davi disse: Mefibosete, ele respondeu. Aqui estou às suas ordens. Então Davi lhe disse: "Não tenha medo, porque serei bondoso com você por causa de Jonatas, seu pai." Davi está dizendo: "Eu tinha uma aliança com seu pai Jonatas. E por causa do seu pai, eu serei bondoso, eu serei gracioso, eu serei favorável. Você vai experimentar o meu favor." Pegaram ou não? Você chega diante de Deus e diz: "Deus, Deus!" Isso só um pouquinho. Porque você tem uma aliança com meu filho Jesus Cristo, por causa dele, eu serei bondoso com você. Por causa dele, você vai experimentar o meu favor. Por causa de Jesus, o que é que você quer? O que é que você precisa? Exatamente o que Davi estava fazendo aqui. Então Davi disse: Não tenha medo, porque eu serei bondoso. Vou restituir a você todas as terras de Saul seu pai e você será sempre, você sentará sempre à minha mesa para comer. Então Befibozet se inclinou e disse: quem é esse seu servo para que o meu Senhor tenha olhado para um cão morto como eu? Como que ele se via? Um cão morto. Não gostava de ser cão, mas estava morto. Então Davi chamou Ziba, servo de Saúl. Quando quando disse para Davi: Olha, eu sou um cão morto. Davi nem prestou atenção. Não quis nem ouvir. Davi mandou chamar Ziba, seu servo de Saul, e lhe disse: Tudo que pertencia a Saul e a toda a casa dele, eu dei ao neto de seu senhor, eu dei a Mefibosete. Você. Os seus filhos e os seus servos cultivarão a terra para ele e recolherão os frutos para que a casa do seu Senhor tenha o que comer. Porém, Mefibosete, neto do seu Senhor, sentará sempre à minha mesa para comer. Ziba tinha quinze filhos e vinte servos, diz o texto bíblico. Olha o versículo 11: Ziba disse ao rei: farei tudo o que o rei meu Senhor ordena a este seu servo. E assim Mefibosete passou a fazer as refeições à mesa de Davi, como um dos filhos do rei. Aleluia. Versículo 12. Mefibosete tinha um filho pequeno chamado Mica. Todos os que moravam na casa de Ziba eram servos de Mefibosete. Até aqui. Aqui nós temos essa linda história, essa história especial. O texto diz que ele estava escondido, estava habitando em Lodebar. O nome Lodebar tem alguns significados e eu prefiro enxergar um lado do significado. Lodebar significa não pasto, sem pastagem. Mas Lodebar, quando você lê as duas palavras que esse texto fala, sem grama, sem capim, sem pastagem, você vai estudar a Bíblia e percebe que, não está falando necessariamente de capim, de grama, de pastagem. Por quê? Porque Números capítulo 32, quando Israel, juntamente com Moisés, estão chegando em Canaã, olha o versículo 1. Os filhos de Ruben e os filhos de Gade tinham muito gado, muito gado, quando viram a terra de Jazer e a terra de Gileade, que eram boas para a criação de gado. E que terra é essa? Lodebar. É a mesma terra. Sendo a terra de Lodebar próprias para a criação de gado, tinha sim ali muitas pastagens. Números 32, 33. Então Moisés Moisés deu aos filhos de Gad, aos filhos de Ruben e a meia tribo de Manassés, filho de José, o reino de Seon, Zeon, rei dos amorreus, e o reino de Og, rei de Bazã. A terra com as cidades e seus distritos, as cidades e toda a extensão do seu país. Por que, que eles queriam ficar nessa terra? Manassés, Ruben, Porque ali havia muitas pastagens e eles tinham muito gado. A palavra Lodebar é formada por duas palavras. Uma, lo, significando não, nada, negação. Debar significa discurso, palavra. Mensagem. Então, lodebar significa pouca palavra, pouca mensagem, pouca pregação, o que é que Mefibosete ouviu em lodebar? Davi é culpado pelos seus pés, se estarei assim, porque para salvar a sua vida eu caí na escadaria e você quebrou os pés. Se Davi não tivesse usurpado o trono do seu pai, você não estaria nessa situação. Mefibozete só ouviu palavras de morte, palavras de medo, palavras de terror, palavras de fracasso. Por isso que ele se via como um cão morto. Quando ele chega diante de Davi, ele chega tremendo, apavorado. Davi diz: não tenha medo. Porque o que ele pensava? Agora, Davi vai me matar. Ele disse, Davi, eu, eu não ameaço o seu trono, eu, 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 eu sou insignificante, eu sou um zero à esquerda, eu não sou nada, porque ele ouvira isso a vida toda. Aí Davi diz: É o seguinte, <laughs> por amor de Jonas, seu pai, sabe de uma coisa? Você vai assentar a minha mesa todos os seus dias. E na minha mesa, não está falando somente de, dos manjares do rei, dos alimentos do rei, da comida do rei, não. Está falando do tempo que Davi ficava compartilhando a palavra ali na mesa, do tempo que Davi falava de Deus, bendizer a Deus, exaltar a Deus, glorificar a Deus, do tempo em que Mefibosete recebeu alimento vivo, pão sagrado, ao ponto de mudar a mente de Mefibosete, ao, ao ponto dele de entender que a graça, a bondade, a misericórdia de Deus estava sobre a vida dele. O que não havia em Lodebar eram palavras de vida, palavras de graça, palavras de vitória, palavras de ânimo, palavras de santidade, palavras de esperança. O que não havia em Lodebar é o Salmo 23, 1 e 2, que diz: O Senhor é o meu pastor, de nada terei falta. Ele me faz repousar em pastos verdejantes, ele me leva às águas tranquilas. Pastos verdejantes aqui fala de palavra, de pão sagrado, de mensagem, de pregação, pregação inspirada, pregação cheia da verdade, cheia da esperança, cheia da vida de Deus. Jesus diz em João 6, 63, As palavras que eu vos disse são espírito e vida. De vez em quando, eu recebo alguns trechinhos de algumas mensagens. Meu Deus! É pior que lodebar. Coisa doida, gente pregando coisa doida por aí. E pelo fato de os que estão ouvindo esses camaradas aí pensarem como Mefibosete pensavam. Eu sou um cão morto como eu. Eu não sou nada, sou zero esquerda. Deus está pesando a mão. Deus está esmagando. Eu mereço mesmo. Eu sou um desgraçado. Eu não, eu não valho nada. Mas aquele que descende de Davi diz: Ei, está na hora de você levantar a cabeça e se assentar à mesa do Rei, e começar a experimentar, a experienciar a palavra viva, Eficaz, que nutre, que sustenta. Agora você começa a crer em Deus, e você começa a crer na palavra de Deus, e você começa a proclamar a palavra de Deus, você começa a entrar numa vida abundante, numa vida feliz, numa vida de alegria, e você percebe que o diabo estava te enganando até hoje. Quando Mefibosete descobriu que ele estava sendo enganado, porque fizeram entre aspas aqui fizeram a caveira de Davi para ele. Davi que é o déspota, Davi que é o usurpador, Davi que é sanguinário, Davi que é violento. Agora ele conhece Davi e diz: mas Davi não é nada disso. Davi é bondoso. Davi tem palavras. Davi tem mensagem. Davi proclama esperança. Queridos, como, como isso é muito importante. Davi declara assim: não tenha medo, pois é certo que eu o tratarei com bondade por causa de Jonatas, o seu pai. Vou devolver-lhe todas as terras que pertenciam ao seu avô Saul, e você comerá sempre a minha mesa. Que coisa linda! Palavras de esperança, palavras de vida, palavras que alegram o nosso coração. Eu quero encerrar, os irmãos da música estão de prontidão ali, podem vir. A Bíblia Sagrada diz em Atos 2, 17: no dia de Pentecostes, quando o Espírito Santo foi derramado, e acontecerá nos últimos dias, diz Deus, que derramarei o meu Espírito sobre a humanidade, sobre toda a carne. Os filhos e as filhas de vocês profetizarão, os seus jovens terão visões e os seus velhos sonharão. Quando o texto bíblico diz: derramarei do meu espírito, sabe o que a Bíblia está dizendo? Eu derramarei da minha palavra. Porque Jesus diz: a minha palavra é espírito e vida. Queridos, e eu creio que nós estamos entrando nesse tempo, em que a palavra de Deus está sendo revelada, descortinada. Deus está mostrando coisas, mistérios na palavra dele que antes nós não víamos, não enxergávamos. Agora você encontra esses mistérios revelados, essa palavra pregada, essa palavra ensinada com amor, com carinho, com graça. Você diz: "Uau!" Você se sente alimentado. Você se sente nutrido. Fortalecido, robustecido, porque você está aprendendo a crer em Deus, crer na palavra de Deus e proclamar a palavra de Deus. E aí você começa a experimentar, experienciar o que a palavra de Deus contém: que é vida, vida e abundância, alegria, vitória. Você começa a perceber, entender que nada que o diabo intentar contra a sua vida irá prosperar. Você começa a citar a palavra de Deus, recitar a palavra de Deus, proclamar a palavra de Deus, porque ela é a verdade. Eu quero deixar uma tarefinha para você. Você está numa posição muito privilegiada. Poder servir pessoas com palavras de vida. As pessoas que estão ao nosso redor, amados, eles estão em lodebar, não têm alimento, estão em sequidão, em estio, em fome. Mas você tem o pão sagrado, você tem a palavra da salvação, você tem a palavra da esperança, você tem a palavra de vida eterna. Certa-feita, Jesus olha para os discípulos e diz: Vocês também não querem se retirar? Pedro diz: Senhor, para quem iremos nós? Só tu tens palavras de vida. Só o Senhor tem pão sagrado, só o Senhor tem alimento. Existe uma multidão de pessoas vivendo em Lodebar, lugar onde a palavra é escassa, mas nós podemos e devemos trazê-las para a casa de Deus, onde há abundância de pão. Devemos ensinar as pessoas a crer em Deus, a crer na palavra de Deus, a proclamar a palavra de Deus, a agradecer a Deus pela Sua palavra. Nesta semana, sirva pelo menos uma fatia de pão sagrado a uma pessoa que você convive. Fale do amor de Deus. Fale de Jesus. Convide ela para ir lá no seu grupo familiar. Fazer uma visita lá. Convide ela para estar numa celebração. Para adorar a Deus juntamente conosco. E você pode ajudá-la. A ter o destino, a ter o destino de vida eterna. Porque nós estamos numa posição privilegiada e podemos servir as pessoas que estão ao nosso redor. Estão recebendo essa palavra? Sim. Vamos abençoar Jesus com um aplauso, vamos ficar em pé. Sim, Senhor! Aleluia!